Olá, eu começo por agradecer à Manuela e ao Correntes de Escritas o privilégio de estar pela primeira vez sentada nesta mesa, ao som de um dos mais bonitos temas que tivemos a oportunidade de ouvir e que foi eternizado por Cesária Évora, Saudade, acompanhada por velhos conhecidos da Póvoa e também estreantes como eu. Eu vou baralhar aqui qualquer coisa, não me vou alongar muito, mas gostava de fazer uma pequenina introdução ao tema, porque o tema também me diz muito. Saudade é uma das muitas músicas, provavelmente a mais emblemática e internacional de todas, que conta a história migratória de Cabo Verde, e que é um fluxo que, como nós sabemos, acontece. Há vários séculos, por várias razões, mas ficou emblemática, sobretudo por causa da imigração durante a ditadura, com destino a São Tomé, e depois no período pós-independência de Portugal. A primeira vez que eu pensei no tema, perguntei-me que saudade é esta, e não percebi muito bem os escritores que teria ao meu lado nesta mesa, mas percebi que era uma tontice minha porque rapidamente consegui ligar estes pontos a este tema da saudade, porque este sentimento coletivo e paradoxal que é tão português, que é um tema obsessivo da nossa narrativa nacional e uma espécie de corpo espiritual de um povo, como definiu tão bem Teixeira de Pascoais, tem tanto do passado como do futuro. E perguntei-me então que saudade é esta? A saudade do que se escreve para preservar a vida, mas cuja morte estamos, na verdade, a cristalizar ao escrever. A saudade crua e íntima, a saudade de Calvário. E por fim, redentora de quem tudo havia beleza, a saudade da pós-memória de um lugar que já não existe e ao qual, por esse motivo, não é possível regressar e que se herda como se uma prótese se tratasse, a saudade de uma dama de carne, som e osso que está nos ossos e que é de Luanda, a saudade do que partiu em nós ou do que ficou de nós quando partimos, a saudade do mar de Cabo Verde. E não me vou alongar muito mais, mas permitam-me dizer isto. É também a saudade de um outro mar, o de Cabo Verde, mas também a saudade do Mar da Póvoa. A saudade que falava Ennio Ramalho, naquele que é um dos grandes hinos desta terra e evidência desse imenso património literário que aqui e ali a espuma vai trazendo ao de cima. A saudade da janela emoldurada de azul do Diana Bar, que era do Régio, mas que também é nossa, e está aqui. A saudade do som da roleta do Camilo e dos acordes do violoncelo de Sugia na Póvoa, que eu nunca ouvi, mas que me pertence também. Porque o Correntes é parte dessa gigantesca onda que tem vindo desde há séculos a desafiar os bravos. Porque a Póvoa, que é hoje sinónimo de livros, na verdade, sempre o foi. A póvoa desse pequenino átomo de amor de que falava Leonardo Coimbra nos tempos que aqui viveu. Ler o passado literário da póvoa, como eu fiz recentemente, é entender melhor porque é que nos encontramos todos aqui hoje, para falar de saudade. E por que razão esta terra sempre foi paisagem e personagem, sentimento e verbo da escrita de todos os grandes vultos da nossa literatura. E é também disto que falamos quando falamos em saudade. Saudade do que há de vir também, saudade do que se herdou e se fará continuar, onda após onda. Desculpem este momento pequenino, mas tinha que ser. E então, porque me pediram, por favor, não cortes muito nas apresentações, porque nós queremos saber quem está a falar, queremos conhecer quem está a falar. Vou começar aqui ao meu lado pelo José. José Ramon Pena é doutor em Filologia pela Universidade de Santiago de Compostela. O seu trabalho distribui-se pela narrativa de ficção, a história da literatura e o jornalismo.
Desde o reverso do espelho seguiram-se as obras Para Depois do Adeus, Paixões Privadas, Era de Aquário, Fado de Princesa, Como em Alxaria e Todas as Vidas. Em 2008 publicou A Batalha do Paraíso Triste, obra traduzida para o castelhano e com a qual foi finalista do Prémio Nacional de Narrativa e agora publica em português. É colunista habitual no jornal Faro de Vigo e assessor literário do suplemento semanal Faro da Cultura. Muito bom dia. Quando eu tinha 17, 18 anos, eu queria ser músico. Evidentemente, nunca fui músico. Também eu queria ser poeta, mas, como escreveu Miguel de Cervantes, o céu não me quis nunca dar essa graça, nunca me deu essa oportunidade. Só escrevo ficção e ensaio. Mas hoje, para falar da cidade de Sarajevo e de corrigir uma pequena coisa, saudade portuguesa, mas a saudade também é galega, os galegos também temos muita saudade. E o que escrevi foi uma pequena morna, um pequeno blues, mas em prosa. Espero que gostem dele. Quem mostra-vos esse caminho longe? Essa é a pergunta, a questão que se repete uma e outra vez, como uma letania, também como uma súplica, um rogo, uma oração, ao longo das estrofes do hino. Uma vez que isso se tornou, de certo, no mais profundo do coração quente das ilhas de saudade. E então, como um eco, a própria voz de Cesária é que responde: saudade, saudade, apenas e tão só saudade. Com certeza, a cor da minha pele não é escura. E também não nasci, nem morei, em qualquer arquipélago ancorado no meio do oceano. O meu país natal, a pequena cidade onde eu vim o mundo, aquela na qual mais tarde habitei quando usei as minhas calças compridas pela primeira vez, tudo isso fita o Atlântico. Mas é outro azul o nosso. Outros céus, outros penhascos na flor da água, outras sereias. A música que embala meu verso é aquela da gaita doce, mesmo que às vezes o som pareça vir mais do norte, desde o espaço corajoso das pátrias celtas. Não, nós os galegos somos europeus. O cacau chegou até nós desde a outra margem. Os nossos destinos estão escritos nas chuvas e brumas, nas agulhas de pinheiros sob o luar. As palavras da tribo estão riscadas sobre os petróglifos que refletem os mapas das constelações, os caminhos que levam a Compostela. Somos filhos da verde terra e do verde mar, mas as nossas cantigas ficaram a centenas e centenas de quilómetros de Cabo Verde. E, porém, se é tua a minha noite, se choram os meus olhos o teu pranto, se os nossos berros são iguais, embora que as nossas palavras sejam diferentes, e ti preto e eu branco, se temos semelhantes as feridas, como a um irmão te falo. Assim escreveu o nosso poeta Sérgio Emílio Ferreiro no seu livro emblemático Longa Noite de Pedra, quando corria o ano 1962. E concluía ainda os versos, porque comum temos a pátria. O meu país, Galiza, está na Europa, sim, mas também está no mundo. Este ano, o Dia das Letras Galegas, vai ser dedicado à figura de Florencio Delgado Gurriarán, um poeta que passou a maior parte de sua vida no México, exiliado, como tantos outros, depois da terrível Guerra Civil Espanhola de 1936-39. Delgado Gurriarán escreveu um volume de poemas que leva por título Galiza Infinda. No texto inicial que o abre, o poeta garante que o maior rio galego, talvez melhor galego ao português, não é o Minho,
galante a namorar moça ribeira, mas o Gulf Stream, um rio que percorre toda a terra, porque a Galiza, volta a explicar o poeta, só limita como a saudade essa tão elástica fronteira. É por isso que quando ouço os versos e os ritmos da maravilhosa canção cuja letra se deve a Armando Severino Soares, eu posso ouvir certamente Cabo Verde e os caminhos que levaram os seus filhos às roças de São Tomé. Mas também posso ouvir essas outras histórias nativas, relatos meus e relatos dos meus. Este vai-se e aquele vai-se, todos se vão, Galiza sem nomes quedas que te puderem trabalhar, e tens corações que sofrem longas ausências mortais, viúvas de vivos e mortos que ninguém consolará. Quando ouço a cesárea, quando a saudade me penetra na alma, posso ouvir a nossa Rosalía de Castro. São as lágrimas, os últimos abraços, as despedidas de tantos e tantos galegos compatriotas, entre eles alguns dos meus próprios familiares, que atravessaram o Atlântico ou mais tarde foram procurar as praças, ruas e avenidas da Europa. São as vozes apagadas entre os túmulos do cemitério da Habana, ali onde foram deitar-se tantas esperanças e tantos sonhos. Como também posso escutar muito próximo esses lamentos, esses outros temores, as angústias e outra vez os bisavós próprios a chamarem na memória daqueles marinheiros do ano 1898 a caminho das Antilhas para participarem na derradeira e tão inútil batalha naval do Império Espanhol. Se uns sairinhos da ria, eu não sei cantar, eu não sei viver, soluçavam, mas que cantavam nos transatlânticos aqueles meus e minhas. Saudades, saudades dessa minha terra, gemiam sobre o barco, como a Cruz do Sul no mais alto, esses outros, também compatriotas, de cor morena, nas batidas da aflição, quando nenhuma coisa a regressar e só restava saudade. Mas a voz da cesárea é uma voz cálida, e a voz de uma amiga, acaso a voz de uma mãe. E então acontece que da saudade não só resulta tristeza, a saudade até é capaz de desenhar o sorriso, porque a saudade acaricia meus cabelos, umedece meus olhos e vem pulsar suave nas mãos que foram as mãos de um menino e de um adolescente. Eis então Esther, minha própria mãe, Ramon, o meu próprio pai. Estamos os três sobre a coberta de um barquinho de vapor no meio do mar da Araúsa, da Galiza. Viemos no primeiro comboio da manhã desde a Coruña até o cais do porto de Vila Garcia. É verão e o céu vestiu-se de veludo e festa. Contemplo devagar os bancos da areia, as praias da ilha, os pinheirais, as fábricas de conserva, as dornas com a vela de relinga. O longe brilha o arquipiélago de Sálvora, sobre as costas dos golfinhos felizes, ali onde outro poeta, Ramón Cabanillas, foi situar a espada de Excalibur, guardada pelo alento de um dragão enamorado sempre das sereias. Saudade dos meus que partiram para além. Saudade de mim. E saudade sabe suor, a despedidas, horizontes que fogem, a povo encadeado e a derrota. Mas saudade sabe também a sal, abraçadas rítmicas sobre a água fria, a corpos deitados ao sol. Saudade tem gosto de mexilhões e berbigão com limão. Tem a frescura da primeira cerveja, o lábio do primeiro vinho. Saudade, saudade, tem o cheiro do primeiro amor. Pátrias e lutas compartidas, batida profunda de gentes que sempre perderam na história menos a memória de si mesmos. Povos a bater contra a injustiça, corações que não se rendem. Saudade é saudade do mar e dos que lhe ficaram. Mas saudade é a pele com a pele, as mãos com as mãos, as palavras de linguagem que se misturam para compor o único idioma de amor e fraternidade. Saudade é saudade da minha terra, Galiza, mas saudade da minha terra também, essa que conheço sem conhecer, cor de canela. Beijos de San Nicolau. Muito obrigado.
ficamos a saber a que sabe e a que cheira a saudade. Eu passava agora ao Afonso. Afonso Cruz é multipremiado autor de romances, como Para Onde Vão os Guarda-Chuvas ou Jesus Cristo Bebia Cerveja. A sua obra está publicada em vários países. Recebeu, entre outros, o Grande Prémio de Literatura de Viagens Maria Ondina Braga, o Prémio Fernando Namora, o Prémio Sociedade Portuguesa de Autores, o Prémio de União Europeia para a Literatura e o Grande Prémio do Conto Camilo Castelo Branco. É também ilustrador, cineasta e músico e assina uma crónica mensal no Jornal de Letras, Artes e Ideias, sob o título Paralaxe. Bom dia. Muito obrigado. Já tinha saudades destes encontros presenciais. E vou começar por... a saudade... Eu quando tinha 16 anos, 18 anos, não sei, por aí, adorava ler alguns livros e alguns escritores, incluindo o Teixeira de Pascoal, já mencionado, porque falavam da saudade e havia todo um movimento saudosista na segunda metade do século XX. Mas eu queria começar por dizer que a saudade é um fenómeno bíblico e, portanto, tem umas características que vão para lá muito para lá da Portugalidade. A primeira letra da Bíblia em hebraico, a Torá, portanto os primeiros cinco livros da Bíblia, a primeira letra é a letra Bet. Podia ser a primeira letra do alfabeto, que teria mais interesse teológico, porque poderia representar Deus, seria o Aleph, que o Borges já dissecou um pouco, e que tem a ideia de que inclui a ideia de Deus. Mas não, a primeira letra da Bíblia é um B, ou um V, depende se tem um pontinho, um necodote, como se chama, e portanto pode ser lida como B ou V. Seja como for, as letras no alfabeto hebraico têm um valor semântico, portanto significam coisas, e no caso da palavra, da letra Bet, ela significa casa, e portanto a primeira coisa que Deus fez foi uma casa. A primeira letra da Bíblia. Curiosamente, como é uma espécie de C, ele está aberto para o resto do texto, ou seja, é um quadrado, porque em hebraico as letras são quadradas, ou quase quadradas, porque eram escritas em pedra inicialmente, e portanto eram esculpidas. E esse B está aberto para o resto do texto. Todo o texto sai da casa, ou seja, o que a Bíblia acaba por representar é uma grande viagem de alguém que sai de casa depois dessa primeira construção. E por isso mesmo, tudo o que está escrito ali é uma espécie de saudade, porque é o retorno à casa. Porque todos os episódios seguintes são um pouco a expulsão de casa. Depois somos expulsos do paraíso, depois somos expulsos de Israel, somos, entre aspas, enfim, a história do povo hebreu primeiro, depois os judeus. E, enfim, depois um retorno final em que todos seríamos incorporados num céu, num paraíso, o que for, e que seria então esse retorno a casa. E portanto todos nós somos saudosos desse primeiro momento e desejamos sempre voltar a um sítio qualquer onde fomos felizes. Eu a determinada altura, e especialmente porque há aqui uma degradação, a saudade tem sempre um declínio, uma erosão, um esboroamento associado. Eu, a determinada altura, escrevi uma história que passo a resumir, de um viajante do século XIX que, a determinada altura, quer provar que a Terra não é redonda. E o que é que ele faz? Bom, sai de casa, ele tinha 12 anos, acho eu, quando saiu de casa, se bem me lembro do que escrevi. E ele sai de casa, dá a volta ao mundo, durante a viagem acaba por ser feita durante décadas, para regressar a casa. E, voltando a casa, provaria que o mundo é redondo, que a Terra é redonda. O que aconteceu foi que ele sai de casa dos pais,
em determinada data, dá a volta ao mundo e quando regressa, a casa dos pais era, no presente, quando ele volta, um escritório de advogados. E, portanto, ele não voltou ao sítio de origem. Se não se consegue voltar ao sítio de origem é porque o mundo não é redondo. Se fosse redondo, nós voltaríamos ao sítio de origem. Ele foi parar a outro lugar, que é um escritório de advogados e não à sua casa. E, portanto, nós temos sempre de ter em consideração isto quando falamos de saudade. Nunca voltamos ao sítio de origem. E, portanto, há sempre um escritório de advogados na nossa vida. E, portanto, à medida que vamos caminhando, que vamos envelhecendo, vamos encontrando uma série de escritórios de advogados. E, portanto, aquilo que gostaríamos de regressar inclui esse declínio que acaba por ser inevitável e que também tem uma parte que é irrecuperável, ou seja, nós quando saímos nunca mais voltamos a encontrar aquilo que deixámos, por vários motivos. Primeiro porque nós mudamos, depois porque o outro muda, ou seja, um espaço, ou seja, uma pessoa, mas quando regressamos temos sempre de pensar que é o lugar a que regressamos, mais a viagem que fizemos, mais a própria viagem que esse espaço inclui em si mesmo e que tem como essência. E que neste caso, e no caso da história do homem que queria provar que a Terra não é redonda e que de facto conseguiu, tem que ver com o tempo, não é? Há aqui uma dimensão, há uma outra dimensão que faz com que a Terra não seja uma esfera, mas sim uma espécie de uma espiral com quatro dimensões. Eu gosto muito, eu sempre começo uma oficina, começo por falar de uma história e eu repito muito com esta história porque gosto muito dela. É de um poeta persa chamado Rumi, do século XIII, que morreu em Cónia, na Turquia, onde é hoje a Turquia. E ele contava uma história. Eu normalmente começo as oficinas por dizer, eu vou explicar como é que se pode ganhar milhões com a literatura. E porque esta história é, na verdade, que o Rumi conta num poema chamado Em Bagdá Sonhar com o Cairo, no Cairo Sonhar com Bagdá, já foi glossada, imitada, copiada de alguma maneira, serviu de inspiração, etc. Mas também serviu de inspiração, um pouco mais que inspiração, ao livro mais famoso do Paulo Coelho, O Alquimista. E como é exatamente a mesma história e como ele ganhou milhões com este livro, eu costumo contar esta história para mostrar como nós, adaptando o contexto, podemos criar um best-seller. E esta história tem tudo a ver com saudade e com isto que estava a dizer, ainda que aqui tenha um valor positivo. Eu estava a falar da saudade porque há uma melancolia associada, porque nós não encontramos aquilo que deixámos. No caso do poema de Rumi, há aqui, como dizia, um valor positivo. É um homem que sonha que o seu tesouro está no Cairo, eu vou resumir muito, a história é um pouco mais complexa, mas ele dorme em determinado sítio, na sua casa, e sonha que há um tesouro no Cairo, ou que no Cairo alguém lhe irá apontar um tesouro, e ele faz a viagem, e quando chega acaba preso, e o polícia que o prende obriga-o a confessar o motivo da sua viagem, e acaba por dizer que ele é um tonto, porque ele próprio, ele, polícia, também já tinha sonhado que em Bagdad havia um tesouro em determinado sítio. E, portanto, ele percebe que era na sua própria casa. E o Paulo Coelho usou esta história depois, passado na Andaluzia e no Egito, e transformou-o no alquimista. E esta história, existem N versões disto, de maneiras um pouco diferentes, com a particularidade de, no caso desta viagem, como dizia, com um valor positivo, a viagem é feita e quando se regressa existe algo mais do que aquilo que deixámos. Ou seja, existe um tesouro que nós não conseguimos ver, mas que sempre esteve debaixo de nós ou dentro de nós, se quisermos. E, portanto, tem essa... A determinada altura, o José Manuel Farrardo ouviu uma história de alguém que eu já não lembro quem é que é, que contou ele, depois ele contou à Rosa Montero. A Rosa Montero escreveu essa história na Louca da Casa. Eu li essa história na Louca da Casa pela Rosa Montero, escrevi e citei-a num livro chamado Jalan Jalan, e vou agora contá-la em quarta ou quinta mão, ou sexta mão,
Curiosamente, o Zé Luís também é citado nesse livro. E esta história, que é maravilhosa e que também tem que ver com saudade, porque também tem que ver com essa viagem, com o que perdemos e o afastamento e depois o retorno, uma espécie de regresso, é de uma... E eu vou ler porque posso não lembrar aqui de algum pormenor. E é uma senhora que morava diante de um convento de freiras que viviam em clausura. O apartamento desta mulher era num terceiro piso e tinha varandas sobre esse mesmo convento. Um dia comprou essas freiras umas rosquilhas e, por as ter achado boas, fez disso um hábito domingueiro e falava com a irmã porteira e, ao longo dos anos, criou uma relação de amizade com uma pessoa que nunca viu, pois fazia uma troca comercial e a conversa através de um buraco da porta. Um dia, a mulher disse à freira que vivia no terceiro andar do edifício, diante do convento, e que, se precisasse de alguma coisa, algum recado, estaria disponível. A freira agradeceu e a coisa ficou por ali. Passaram décadas sem que nada de especial acontecesse, exceto estas trocas comerciais. Aí, passados 30 anos, a freira, pequena e agora velha, que atendia todos os domingos, bateu-lhe à porta. Lembrou a outra com a voz que a outra prontamente reconheceu, que um dia lhe fora prometida ajuda caso necessitasse de algo. A senhora anuiu, lembrando-se da promessa que fizera. A freira, então, pediu que a levasse até à varanda que dava para o convento. Ficaram ali as duas em silêncio. A freira, ao cabo de um tempo, comentou: "É bonito, não é?" E voltou para o convento para nunca mais sair. E esta ideia é belíssima, porque nós estamos em determinado lugar e precisamos de facto de sair desse lugar para reconhecer o lugar onde estamos. E neste caso é uma viagem de 20 metros, é atravessar uma rua, subir uma varanda, voltar para o lugar onde estava, mas é uma viagem de uma vida. E eu aposto que estes 20 metros mudaram o convento. Ela, quando regressou, já não encontrou o convento que tinha deixado, mas um outro convento, que ela própria definiu como sendo bonito. É bonito, não é? Só para terminar, a saudade também tem os seus problemas. Nós temos um... Eu durante muito tempo fui e continuo a ser muito crítico de uma certa visão em que sempre chamei de miopia histórica, porque nós não temos... temos alguma dificuldade para olhar para o mundo à nossa volta e, portanto, ver ao perto é difícil, historicamente. E, portanto, a história recente é-nos difícil de avaliar. Mas também, e por esse mesmo motivo, acabamos por achar que o passado é melhor do que o futuro. E eu acho que é uma coisa extremamente negativa em muitos sentidos. Não há muito tempo percebi que existe um termo em inglês para isto, que é chamado rosy retrospective, que em português é retrospectiva idílica ou declinismo, ou seja, é acreditar que o mundo se tem tornado pior ao longo dos tempos. Já agora, recentemente, porque se tem falado muito de estudos, eu recebi da Câmara Colombiana do Livro a notícia de que o mercado livreiro no país cresceu 2,5% antes da pandemia, em 2018. E também gostava de citar aqui um breve trecho do Rutger Bregman, em que ele diz... Há uns tempos estive no Chile e estava a falar com um antropólogo, um arqueólogo, e é curioso, vindo de um arqueólogo, em que ele disse que tudo de bom está no futuro, ainda não existe. É exatamente no futuro que estão as coisas boas. E esta citação de Bregman diz o seguinte: durante 99% da história, 99% da humanidade era pobre, faminta, suja, amedrontada, ignorante, doente e feia. Mas nos últimos 200 anos, tudo mudou. Em 1820, 84% da,
84% da população mundial vivia em extrema pobreza. Em 1981, essa percentagem baixou para 44%. E agora, passados somente umas décadas, está abaixo dos 10%. No país onde vivo, na Holanda, um sem-abrigo que recebe assistência pública tem mais para gastar do que um cidadão médio holandês em 1950 e 4 vezes mais do que os holandeses da chamada época dourada, quando o país dominava os sete mares. E isto apenas para dizer que muitas vezes a saudade impede-nos de ver o lugar onde estamos. Há muita coisa para ser feita, há muita coisa para melhorar, ainda assim estamos muito melhor do que na altura em que meu pai nasceu, em que 50% das pessoas em Portugal eram analfabetas. Muito obrigado. Estamos certamente melhor depois da expulsão do paraíso, esse primeiro exílio a que nos obrigaram. Vou passar agora a palavra ao José Luís Peixoto. José Luís Peixoto é um dos autores de maior destaque da literatura portuguesa contemporânea. A sua reconhecida obra ficcional e poética, traduzida em mais de 30 idiomas, recebeu, entre outros, o Prémio Daniel Faria, o Prémio José Saramago, o Prémio Cálamo Outra Mirada, o Prémio Livro da Europa, o Prémio Oceanos. Passo a palavra. Muito bom dia. Vou ser breve. Aquilo que eu tenho para dizer é bastante direto. Embora, quando soube aqui do tema da mesa, me tenha logo lembrado do tempo em que vivi em Cabo Verde. Eu vivi em Cabo Verde entre 97 e 99. Tive a oportunidade, a honra e o prazer de me cruzar com a Cesária Évora, na cidade da Praia. Uma memória breve, mas que, pronto, como imaginam, tem muita importância e guardo com muito carinho. Mas aquilo que eu achei que seria talvez interessante e provavelmente diferente, porque também temos aqui sempre de ter um certo cuidado de não nos repetirmos, não é? Foi chamar a atenção para um aspecto que é muitas vezes repetido, que é um clichê e que me parece que vale a pena ser um pouco aprofundado, que é a ideia de que a palavra saudade é uma palavra que só existe em português, que só existe no nosso idioma. Logo aqui, essa ideia fica contradita, porque o tema desta mesa não é exatamente saudade, é saudade, não é? Em crioulo de Cabo Verde, que é outra língua. Logo aí, nós percebemos que essa palavra, afinal, não existe só em português, também existe em crioulo de Cabo Verde, e, na verdade, aí ganha significados próprios. Por outro lado, sinto que essa ideia de que existem palavras que só existem numa determinada língua é um pouco contrária àquilo que é o centro da própria ideia de literatura, que é aquela que nos reúne aqui hoje. Na medida em que acreditar na literatura é acreditar num ato universal, alguma coisa que junta todos os seres humanos e que os aproxima desde há séculos, independentemente das suas culturas, independentemente das suas origens, independentemente dos seus idiomas, na medida em que a literatura tenta acertar naquele centro do alvo, que é a natureza humana. Ou seja, o objeto da literatura é, na verdade, aquilo que todos partilhamos, independentemente das nossas origens, independentemente das nossas referências culturais, até independentemente do nosso tempo. Veja-se os livros que têm séculos e que ainda hoje nos falam, ainda hoje nos dizem. Ao mesmo tempo, essa ideia de que existe uma palavra que pertence exclusivamente a um idioma é contrária a uma outra nuance da literatura que é absolutamente fundamental e que, a meu ver,
todos os leitores devem defender, que é a tradução. A ideia de a tradução não é perfeita. A tradução, nenhuma tradução é perfeita. Veja-se, aliás, o quanto livros, ao longo do tempo, têm sofrido diversas traduções e cada uma tenta aproximar-se mais de um original ou de uma fidelidade que, no fundo, é sempre impossível, quando observada de um ponto de vista absoluto. Ainda assim, essa perseguição de transpor um texto para outra língua é a ambição até disto, da comunicação. É a ambição da própria literatura, que é uma ambição... Lá está, com uma tradução imperfeita, há sempre uma margem entre aquilo que quisemos dizer e aquilo que é entendido, até por nós próprios, quando lermos no dia seguinte. Não é? Nessa medida, eu acho que a literatura, a língua, vive num paradoxo que nós temos talvez dificuldade de aceitar, porque os paradoxos são feitos desse sim e não, desse claro e escuro, desse antagonismo que está sempre presente e que às vezes, não é, quando queremos simplificar, esbarramos nessa grande complexidade do paradoxo. Ainda assim, não podemos, de certa forma, fechar os olhos ao facto de que, de certa forma, todas as línguas e até todas as palavras são absolutamente concretas e são absolutamente individuais na sua língua, no seu contexto, etc. Mas, ao mesmo tempo, aquilo que elas nomeiam é universal. Ou seja, nós temos esta palavra, saudade. Em muitos momentos ela serviu de bandeira, foi posta na lapela para isto, para aquilo, para outra coisa. E não há dúvida que nós, enquanto portugueses, também partilhamos uma cultura com muitas nuances, com muita diversidade, com muitas interpretações até. Mas aquilo que ela nomeia, nós não podemos dizer que é apenas nosso. Até porque, eu vou-vos dizer uma coisa que talvez seja óbvia, que é aquilo que essa palavra nomeia para mim é seguramente diferente daquilo que essa palavra nomeia para cada um de vós. No fundo era isto. A saudade... como eu disse, eu vivi em Cabo Verde no final dos anos 90, fui professor lá. Eu tive sempre, só no meu penúltimo romance, que saiu em 2019, é que tive, de certa forma, a ousadia de trazer Cabo Verde para os meus livros, porque sentia que, não sendo cabo-verdiano e havendo tantos autores cabo-verdianos e que admiro, estava a colocar-me num território no qual era um estrangeiro e que, de certa forma, não me pertencia. Ultrapassei essa ideia, percebi que não há territórios exclusivos e todas as perspectivas são válidas. Eu sinto que vou utilizar esta palavra, o amor que nós podemos ter à nossa identidade, à nossa origem, ou até à nossa experiência, é legítimo, mas não é legítimo quando colocado em comparação com o outro e quando colocado numa perspectiva de superioridade em relação ao outro. A meu ver, esse é um aspecto e um princípio, um valor essencial
de tudo isto que nos reúne aqui. Não sei quanto tempo é que eu já falei, mas queria vos dizer agora uma outra coisa que, de certa forma, entronca com isto, mas que é muito diferente e que tem que ver com um caso específico e com uma história que está a acontecer neste momento de um amigo meu que se chama Joaquim Ramos, talvez até algumas pessoas aqui o possam conhecer, e que há pouco tempo, ele é um autor desse novo género literário que são os posts no Facebook, não sei se conhecem, e eu tenho seguido muito os posts que ele tem escrito no Facebook ultimamente, porque ele está a viver uma situação que eu acho incrível e que e claramente é muito deste tempo. Ele vive em Macau, mas ele veio a Portugal, e agora para regressar a Macau, ele tem de fazer uma quarentena de 21 dias num quarto de hotel onde ele não pode abrir a janela, imaginem. E ele está ali há 21, já penso que faltam para aí uns 4 dias, ele todos os dias, assim como um condenado, faz ali hoje o pequeno almoço foi ovos cozidos, dá assim umas novidades ali do confinamento dele. É claro que estando nessa situação, a partir de certa altura, não é 20 dias, ainda são 20 dias, ele começa a sentir saudades das coisas mais elementares, não é? Ele, por exemplo, está sempre a falar do dia em que vai poder abrir a janela, em que vai poder respirar, em que vai poder andar pelas ruas, etc. O Joaquim, ele tem uma coisa muito curiosa, que é... Ele viveu muitos anos na República Checa e ele fala checo. E há uns dias ele escrevia como a palavra saudade é uma palavra que ele encontra um paralelo em checo e em eslovaco quase literal. Eu não falo checo ou eslovaco, por isso tenho de acreditar naquilo que ele me diz. Mas acho muito curioso, porque efetivamente não é, poucos portugueses eventualmente terão capacidade de saber se exatamente a palavra checa que corresponde a saudade efetivamente tem essa correspondência tão direta ou não, mas uma coisa eu acredito, não é? De certeza que os checos também sentem saudade. Não é? Aquela, agora ainda até vem muito a propósito aquela música do Sting, não é? que acho que é dos anos 80, da Guerra Fria, que diz, eu não vou traduzir assim, mais ou menos, que diz, acredito que os russos também amam os seus filhos, não é? Agora veio até muito a propósito em relação ao que aconteceu antes, e eu acredito que os checos também sentem saudade, não tenho muitas dúvidas disso. Mas... Agora vem a parte, eu estava aqui a congeminar isto enquanto ouvia o Afonso, e vem uma parte que é um bocadinho assim ousada, que eu vos queria pedir assim em jeito de concerto, de festival de verão, assim, mas concerto rock, que era o seguinte, gostava de vos pedir que vocês dissessem assim, força Joaquim, pode ser, vamos lá ver se conseguimos, e o que é que fazíamos com isto? Eu filmava-vos a dizer força Joaquim e essa mensagem ia ter lá aquele quarto em Macau, onde de certeza que nós vamos tocar profundamente no coração do Joaquim, porque ele está lá, só já lhe faltam uns 3 ou 4 dias e eu acho que vai ser forte ele saber que nós aqui na Póvoa de Varzim estivemos a falar nele e lhe mandamos esta força Joaquim, pode ser? Então vamos lá. Calma. Vamos ter de coordenar isto. Eu vou fazer assim. Vou fazer só com o dedo. E vocês, força Joaquim. Pode ser? Então vamos lá. Força Joaquim! E por que não pode sair? Porque os latinos querem. Muito obrigado. Fico muito contente. Em nome do Joaquim, muito obrigado. Obrigada, força Joaquim.
As palavras, de facto, não são, ou pelo menos a saudade, não é um território, de facto, exclusivo da nossa língua. Eu vou passar agora a palavra ao Manuel, vou deixar a Yara para o fim, como combinado. O Manuel Vilas é um premiado poeta e narrador espanhol nascido na Galiza. A sua obra poética e narrativa figura nas principais antologias espanholas e arrebatou vários prémios importantes. É autor dos romances Espanha, Aire Nuestro, Los Inmortales e El Dominoso Regalo, é assim? Em Tudo Havia Beleza, também premiado, conquistou a crítica e milhares de leitores em vários países. Foi o primeiro livro de Manuel Vilas a ser publicado em Portugal. Seguiu-se-lhe o romance E de Repente, A Alegria. Também é autor de livros de contos e crónicas e escreve habitualmente na imprensa espanhola e tem agora um novo título também publicado em língua portuguesa. Passo a palavra. Bom dia, muito obrigado. Voy a tener que hablar en español porque no sé portugués. Pido disculpas. Yo me encuentro ante un misterio, porque saudade para mí es un misterio, ¿no? Es decir, no existe un sentimiento idéntico en español. Por tanto, llevo desde ayer por la noche, que sabía que tenía que hablar, pensando en qué es. Estoy en primero de saudade. he estado pensando. Me parece maravilloso que haya. Que la cultura portuguesa haya creado un sentimiento nacional e intransferible. Es decir, esto me parece una gran creación de colectiva, ¿no? Es una creación colectiva y además creo que es un sentimiento artístico, poético, literario, ¿no? Es decir, es un sentimiento, por tanto, que tiene toda la apariencia de una utopía nacional casi maravillosa, ¿no? Y estaba pensando qué escritores de la literatura en español podrían haber creado algo parecido o sentimientos cercanos a la saudade, ¿no? Y he pensado que, por ejemplo, Antonio Machado, en un libro de poemas que es Soledades, Galerías y otros poemas, el concepto que Machado tenía de soledad estaría bastante cerca de la saudade portuguesa. Hay otra creación de otro escritor español que me parece cercana, además era un iberista, que es Miguel de Unamuno. Unamuno, en El sentimiento trágico de la vida, que es un ensayo sobre un ensayo muy, muy típico de él, ¿no? Veía la vida como creadora de un sentimiento trágico. Quizá la palabra trágica no sea, pero por ahí, en esa es cercana, yo creo que se desliza, que está cerca de la saudade portuguesa, ¿no? Ese sentimiento de tragedia o ese sentimiento de infelicidad cuyo origen es un misterio, ¿no? Otro escritor que yo creo que puede estar cerca de este sentimiento es Federico García Lorca, con la idea, con un sentimiento muy misterioso en la literatura española, que es el sentimiento de la pena negra. Es decir, una especie de tragedia y de maldición que no se sabe, cuyo origen es misterioso, y que toda la poesía de Lorca es una especie de reivindicación o de aclaración de qué es la pena negra, ¿no? La pena negra también me parece cerca. Yo estoy intentando acercarme desde el ámbito de la literatura en español a ese sentimiento tan misterioso de la saudade. Otro, por ejemplo,
La idea de saudade como nostalgia de un paraíso perdido, esta yo sí que la siento, y es lo que ha dicho Alfonso cuando ha hablado de la retrospectiva idílica, que que sería el paraíso perdido. La búsqueda de un paraíso, de algo que tú has perdido, esto también es saudade, ¿no? Esto yo lo he sentido, esto sí. En la novela traducida al portugués, En Tudo Había Beleza, allí hay la nostalgia del padre de los pais, del padre y de la madre perdidos, ¿no? Esto sí que es un sentimiento que yo sí he sentido, la nostalgia por la familia. Hay una película española que yo creo que también está llena de saudade, bueno, saudade española, ¿no? Pero saudade, que sería Dolor y Gloria de Pedro Almodóvar. Es decir, en Dolor y Gloria, allí Almodóvar muestra la historia de su madre, la historia de una familia, su familia, y hay allí un sentimiento de orfandad. Almodóvar se siente huérfano, siente que ha perdido un paraíso, y ese paraíso le llena de nostalgia, de tristeza. Hay como una especie de hueco existencial, un agujero, y una aspiración constante de un regreso que es imposible. Yo creo que por ahí también me acerco, ¿no? Y luego también he visto, estaba pensando en el ámbito latinoamericano, qué sentimiento, qué novelista podría estar cerca de la saudade, y he pensado en Gabriel García Márquez, en Cien años de soledad. En Cien años de soledad yo creo que toda la historia, toda la novela es un canto a algo que se ha perdido, ¿no? A un universo primitivo, a una inocencia que se desvanece, que desaparece en el tiempo, ¿no? Allí yo creo que también la literatura en castellano se acerca también a este universal de la saudade, ¿no? En la pérdida de la inocencia, que es un sentimiento que sí está muy presente en la literatura española. Es decir, la vida es una especie de destrucción existencial de una inocencia que no se sabe de dónde viene, ¿no? Que es un misterio original. Y yo allí veo muchísimo parentesco entre muchos escritores españoles y la saudade portuguesa. De todas formas, yo tengo que decir que sigo intentando comprenderla, ¿no? Miro cómo cuando hablaba Afonso estaba intentando a través de su rostro, cuando hablaba José Luis, de intentar aprender ese sentimiento que no tiene equiparación en español, ¿no? Estaba pensando en la morriña gallega, que sería la cercana, pero yo creo que no es exactamente se acerca, pero no es la misma. Por tanto, yo creo que estamos ante un problema casi de carácter filosófico, ¿no? De una gran envergadura, ¿no? De estar añadiendo adjetivos y calificativos a un sentimiento que bueno, yo he intentado concentrarlo o acercarlo al ámbito de la literatura española. Y bueno, espero que haya servido de intento de crear un paralelismo entre literatura española y literatura portuguesa a través de este sentimiento tan misterioso. Muchas gracias. É
expulsão da infância, não é? Primeiro do paraíso e a seguir do segundo paraíso, que é a infância, não é? Por todos nós passamos e ao qual não conseguimos voltar. Deixei a Yara para o fim, mas estava combinado. A Yara nasceu em Angola e cresceu na periferia de Lisboa. O seu primeiro romance, Essa Dama Bate Bué, encontra-se traduzida em inglês, chinês e italiano. Memórias, Aparições, Arritmias, é o seu primeiro livro de poesia. Olá. Bem, eu vou começar, se calhar, por um... Está bom? Não? Ah, ok. Vou começar por introduzir esta minha conversa, que é uma conversa, não é? Entre mim e vocês, com um verso da música... Espera lá que isto tem que ter tudo aqui. Opa. Faz mal. Bem, dizia eu, vou começar esta minha apresentação, conversa convosco, com um verso da música Saudade, que diz o seguinte: se vou escrever muito a escrever, se vou esquecer muito a esquecer, até o dia que vou voltar. A saudade que eu vos quero falar é a saudade que existe no exílio, na diáspora. Por vezes é uma saudade dolorosa. Albert Camus, falando do exílio, disse que achei-me colocado a meia distância entre a miséria e o sol. Stuart Wall, também um sociólogo britânico jamaicano, falando da experiência na diáspora, tem uma definição que eu acho belíssima, que diz o seguinte: longe o suficiente para experimentar o sentimento de exílio e perda, mas perto o suficiente para entender o enigma de uma chegada sempre adiada, que já foi aqui também mencionada. E falo-vos disto porquê? Porque muito da minha escrita é baseada exatamente neste escrever muito para escrever, escrever muito para refletir e quem sabe um dia esquecer, quem sabe um dia voltar. Eu cresci entre estes dois mundos, os pés em Portugal, o espírito em Angola, que para mim foi uma pátria transcendental, um espaço sentimental, criado pela minha família materna, num pequeno apartamento no Fogueteiro, no Seixal. Portanto, a minha escrita não se pode dissociar de uma saudade que não é minha, mas é herdada, e de uma memória. Isto foi herdado por quem? Principalmente pelo meu avô. O meu avô chamava-se Fernando Garcia. E eu escrevi um texto que fala exatamente desta saudade, que se pode materializar num arquivo, nos objetos, numa casa. O título original deste texto chama-se Papéis Velhos, mas eu decidi chamar-lhe Saudades Velhas Antigas. Portanto, espero que me acompanhem. Aí eu peço desculpa, porque às vezes a saudade a mim também costuma me dar sede. E não há nada como comer papel, onde as memórias estão escritas. Já vão perceber, calma. Então vamos lá. O meu avô materno faleceu em casa, rodeado pela família e olhando o grande mapa de Angola pendurado na parede, em frente à sua cama. Vivia em Portugal há quase 20 anos, porém não havia abandonado o país onde nascera. Na realidade, nenhum de nós. Não que alguma vez a família tenha considerado um retorno. Simplesmente era-nos possível estar em dois lados ao mesmo tempo, acontecendo que se acabava por estar em parte alguma, mas com saudade. Em casa, o seu escritório tornou-se um lugar de memória, um lugar de saudade. Por uma década, em nada se tocou. A sagrada limpeza primaveril, feita pelas mulheres da família, com o desígnio acrescido de minorar as pilhas de saudade, pilhas de saudade, pilhas de saudade, pilhas de revistas, jornais e papelada de Angola, do Ambo, da Gamba, havia sido cancelada após a sua morte e por tempo indeterminado. Saudades, muitas saudades. E o que é para mim a saudade? A saudade é um futuro sem ti, avô. No antes, muito se discutia com veemência a sua obstinação em guardar saudades velhas, declarações, recortes de jornais, notícias, fotografias, muitas fotografias, muitas, muita papelada ainda do tempo da Gamba, da Angola, da origem da sua saudade. O avô não era compreendido, a sua saudade não era compreendida. Sem titubear, entendia-se esta saudade
como mania, mania derivada do trauma da guerra, do trauma deixado pela saudade, de quem tudo perdeu, mas mantém a saudade, e convém com a saudade ou com a necessidade, guardemos, pois a saudade poderá fazer jeito. Parte da minha infância foi passada a brincar naquele escritório, no escritório da saudade. Colocava uma almofada na cadeira, sentava-me e ficava horas a mexer nos papéis da saudade, a martelar na máquina de escrever, na máquina de escrever a saudade, a explorar livros que contavam a saudade. Pilhas, pilhas de saudade, pilhas de revistas, dossiês, dossiês que guardavam saudades. Quando saía do escritório, levava na pele e no cabelo a saudade, o aroma característico daquele sítio da saudade, o almíscar, o tabaco, o café e papéis velhos, saudades velhas. Enquanto escrevo estas palavras, dá-me saudade. E que mais que saudades escritas em papéis? Porque se houvesse uma saudade, ai, que se eu tivesse que ia escrever, e se houvessem saudades que eu tivesse que escrever e comê-las para as conseguir manter. Guardemos, guardemos, porque poderão fazer jeito. No depois, quando o luto se tornou um pouco mais antigo, encetou-se o desmantelamento do escritório. Descobriu-se que o avô criava um arquivo de saudades. Um arquivo de correspondências, documentos, notícias, recortes de revistas, mas eram saudades, saudades com relevância histórica. Vários escritos teus, inventários de saudades, recibos de saudades, envelopes e selos comemorativos com saudades. No seu conjunto, tornou-se possível mapear a história colonial de Angola e de Portugal. Tornou-se possível mapear a história das saudades de Portugal e Angola. As lutas de libertação, a guerra civil, tentativas de acordos de paz, acordos de paz com saudade. Os papéis velhos, as saudades velhas, contaram também o nosso processo de migração para Portugal. Oh, e que saudades foram deixadas, trazidas. As dificuldades de sobrevivência e adaptação à vida, tão distinta, e que gerou inúmeros registros sobre os seus conflitos internos. Os conflitos internos do meu avô, aqueles de que vos falei, os conflitos com a saudade. Encontramos também a mala diplomática, a mala que veio connosco, que trazia saudade. Mas essa é uma outra história, uma história que mais tarde me deixará saudades. Conto-vos isto, pois os papéis velhos, as saudades velhas, apresentam para mim a herança arqueológica da saudade, os trajetos de vida, as memórias, os eventos nacionais, as saudades. Por circunstâncias várias, sou eu a guardiã destas memórias, em mim toda a saudade, que invadem agora o meu escritório, com o seu perfume do antigamente. Existem silêncios, lacunas e incógnitas. A miúda interroga-me, para que tanta saudade? Yara, vais escrever, escrever, escrever para esquecer? O que terá também ele decidido não arquivar como saudade? O que foi deitado fora? Que narrativa decidiu, que saudade decidiu guardar para que não fosse condenado ao esquecimento? Não entendo este arquivo saudoso como um fim em si mesmo. Talvez seja antes uma porta que se abre para a exploração da saudade do meu avô, deste desejo que me deixou. Pesquisar o arquivo das saudades velhas é entrar no reino de antes, fazer parte dessa terra invisível, de almas, espectros de realidades, onde os meus ancestrais e outros de gente que eu desconheço permitiram que me apropriasse das suas histórias, das suas saudades, dos seus rostos, afetos, desafetos, gestos, pois que se recusam a partir sem que as suas saudades, as versões das suas histórias sejam contadas. Sempre me comovo e surpreendo. As saudades velhas comprovam, ou talvez não, as rememorações familiares por mim ouvidas, vezes e vezes sem conta, vezes e vezes sem contas, saudades. Alguma destas saudades conservadas no seu universo inspiraram-me para escrever o meu romance Essa Dama Batboé. Reescrevi saudades através de biografias, topografias e narrativas, quiçá tentando, sem que o soubesse, desconstruir
a saudade, conciliar a saudade, articular a saudade, talvez pelo uso da minha imaginação, encontrar o meu lugar na saudade. Essa minha vida repartida sempre entre dois continentes, querendo dar sentido à saudade nostálgica e ao sofrimento sentido pelo meu avô. Seguindo ao seu lado, enquanto dá as voltas à mística Mulemba e diz: o que fica, fica aqui. A saudade fica aqui. Mas, ironicamente, quis o destino que o passado viajasse connosco, que a saudade viajasse connosco, ocultado, talvez, em papéis velhos. E mais uma vez vos pergunto, e se para salvar uma memória a tivesse que escrever e comer? E mais uma vez vos pergunto, e se para vocês salvarem uma saudade a tivessem que escrever e comer? Qual seria? Eu acho que é tudo. E só para esclarecer, não tentem isto em casa, mas é papel comestível, obviamente. Não sei se daqui da mesa mais alguém quer acrescentar alguma coisa antes de abrirmos a palavra ao público. Não, só queria pedir uma pequena coisa. Como nossos galegos, temos dois corações ou duas almas, uma espanhola, outra portuguesa. Primeiro, eu, do lado espanhol, pelo que disse o Manuel Vilas, e vou falar um bocadinho em espanhol para ele. Manuel, además de los ejemplos que tú citaste, bueno, aparte del caso de Lorca, que escribió también en gallego, de los seis poemas gallegos de García Lorca, estuve pensando en una música que registrase ese sentimiento. Y tal vez los tangos. Cuando uno lee las letras de los tangos de Carlos Gardel, etcétera, estaba pensando, me lo hiciste pensar cuando citaste la película de Almodóvar. Y en ese momento, claro, canta Volver. Volver con la frente marchita, Volver, las nieves claro. Del tiempo. El tango, sí, sí. El tango yo creo estaría... que registra este sentido. Y do nosso lado, do lado galego, eu, na Galiza, o nosso ensaísta Ramón Piñeiro escreveu uma teoria da saudade. Mas eu acho que a vez que senti mais propriamente esse sentimento foi nos anos 80. Eu estava a lecionar uns cursos na Suíça, lá com os imigrantes galegos, e um certo dia um deles explicou-me, sentia muita nostalgia da Galiza, muita morrinha, que é a nossa palavra. E então eu lhe disse, mas, Manolo, mas porquê? A Suíça é verde, a Suíça chove, os galegos, a chuva é fundamental. E ele disse-me, é certo tudo isso, mas eu cá não vejo pingar a telha, gotejar a telha, eu não vejo isso. E eu acho que é o paraíso perdido, é a nostalgia... tudo isso aparecia condensada para mim naquela expressão. É só isso. Obrigado. Então passo a palavra ao público. Não sei se alguém quer fazer alguma questão. Não? Então, sim?
Bom dia a todos. Aquilo que eu queria partilhar com vocês também era sobre a saudade, porque esta pandemia acho que nos deixou a todos cheios de saudades desta casa, de um cinema, de um teatro, de um espetáculo de música, e não me esqueço da sensação que tive a primeira vez que estive aqui depois deste quase 2 anos, não é? Foi uma sensação maravilhosa e deixou-me a refletir realmente o quão a cultura é importante para nós, não é? Para vivermos com equilíbrio emocional, porque aqui eu vivi já muitas emoções nesta casa e noutros sítios onde fui ver espetáculos, e estou também feliz por poder estar aqui novamente nas Correntes, que já acompanho há uns anos, e acho fantástico o que se partilha aqui. As histórias engraçadas, as menos engraçadas, as reflexões. E acho que, pronto, queria só partilhar com vocês essa minha saudade, que eu acho que também é de toda a gente, não é? É só. Obrigada. Eu queria só dizer que estive a lecionar em Cabinda, supostamente pertence a Angola agora, embora não seja Angola para mim e para os Cabindas. E devo dizer que estive lá 4 anos e o que senti mais saudades, mas nitidamente muito mais que da família que estava aqui, foi do cheiro à maresia, de caminhar ao longo do Passeio Alegre, aqui da Póvoa, e essa falta da maresia, do ronco, do nevoeiro, foi aquilo que durante 4 anos eu senti saudades diárias, diárias. Além de que o Natal lá foi na praia, totalmente diferente daqui, mas... O cheiro de maresia na Póvoa foi aquilo que diariamente eu senti mais saudades. Depois. Bom dia a todos. Obrigada a esta mesa tão bem, tão recheada e com tão boas comunicações. Queria dirigir uma questão ao Afonso Cruz. Em relação àquilo que ele nos falou sobre saudade, obviamente a saudade é o voltar atrás, e a memória é extremamente traiçoeira e forma e forge-nos saudades, altera-nos os acontecimentos. Ainda ontem estive com um amigo aqui da Póvoa que não via há imenso tempo e nós partilhámos momentos e eu recordava-me de umas coisas e ele não se lembrava e vice-versa. E o Afonso Cruz pôs aqui também uma visão para o futuro, que o futuro, temos pelo menos as pessoas atualmente, têm sempre a visão que o momento atual não é tão bom, o futuro será pior e o que nós vivemos anteriormente é que será melhor. Isso sobretudo em relação à juventude. Eu, sendo professora, questiono-me a importância dos pequenos ecrãs, dos jogos, daquele mundo, e hoje falamos em autismo virtual. O que é que no futuro, o que é que o futuro poderá trazer em termos de bom, de mau? E normalmente gosto muito das opiniões do Afonso Cruz e também dos outros, que eu conheço talvez um pouco menos, mas e saber a sua visão em relação a estes pequenos ecrãs e a este mundo cada vez mais fechado sobre si próprio, o que é que ele nos poderá trazer? Em relação ao José Luís Peixoto, ele falou-nos aqui do Joaquim, e eu fiquei a pensar o que é que o Dostoiévski pensou antes de ser fuzilado e ficar tanto tempo preso, e depois, no último momento, foi levantada a sua pena de morte, e o que é que ele terá realmente sentido? Porque é muito diferente, ou Vítor Hugo, que foi preso também, ou Mandela. Quando estamos presos, aquilo que nós escorremos, se é a saudade que está no passado, aquilo que está no passado, ou se é aquilo que nos foi tirado e projetamos no futuro. Por isso, esse amigo Joaquim, penso que ele estará a pensar no futuro, não é? Como disse em relação à janela,
e não só apenas, porque se calhar, e que nós todos estivemos confinados, aquilo que nos serviu de boia de salvação era pensar que a seguir a isto há o mesmo que já tivemos e que não dávamos valor. Pronto, não demoro mais, haveria muito mais para conversarmos noutras situações. Obrigada. Sim. Eu por acaso também conheço o Joaquim, gosto muito do Joaquim. Não sou leitor do Facebook, ou sou um péssimo leitor do Facebook, então não estava a par do facto de ele estar fechado no quarto. Então, para mais, ele é uma pessoa que gosta muito de navegar, gosta muito do mar. Imagino o que ele esteja a passar. Bom, eu sou muito otimista, ou melhor... Não sou muito otimista, mas sou relativamente otimista. Percebo as flutuações que a sociedade vai sofrendo, de vez em quando parecem retrocessos, de vez em quando parece que voltamos atrás. Mas, de uma maneira geral, acredito no progresso, que as coisas vão evoluindo. Em relação aos ecrãs, não tenho um grande receio do que eles nos possam trazer. Ou, enfim, todas as novas tecnologias têm coisas boas, coisas más. Há que saber lidar com esses novos hábitos. E também não me parece que há alguns livros que são publicados que são extremamente alarmistas em relação ao uso de ecrãs. Fala-se inclusivamente de uma estupidificação, etc., que a minha geração também sofreu em relação à televisão. Diziam-nos que passarmos tanto tempo em frente à televisão, comparativamente com a geração anterior, que ficaríamos estúpidos. E se calhar é verdade, mas não, porque eu não o sinto, não é? Mas acontece também aquela coisa de que o Pascal dizia, que é um coxo sabe que é coxo, não é? Os defeitos físicos são evidentes, mas um estúpido não sabe que é estúpido, não é? Porque não tem inteligência para isso, e portanto é sempre mais difícil perceber essa parte. Mas eu em relação aos ecrãs e a esta nova geração, sinto-me bastante, bastante confortável, pelo menos quando olho para os meus filhos, sinto que há aqui de facto um futuro. Também se dizia que as pessoas agora não se conseguem concentrar, etc., mas todos os estudos indicam que as crianças de hoje em dia se concentram com a mesma facilidade com que nós, em criança, nos concentrávamos. E, portanto, não há aqui um declínio, mais uma vez. Já agora, e em relação a essas perspectivas modernas, queria também citar aqui um livro de um autor chamado Jim Holt, que tem que ver... Porque eu já fiz este exercício muitas vezes com amigos e pergunto-lhes... quais são os filmes da vida deles e quais são os livros da vida deles. E recorrentemente eles acabam por indicar livros e filmes que viram na adolescência ou na juventude, enquanto eram jovens adultos. E, portanto, há aqui um período da nossa vida que nos marca de uma maneira indelével e é isso que acaba por, de certa maneira, acabar fixado na nossa história. E ele diz o seguinte, que o Natal, e ele está a falar de hoje, o Natal hoje parece-nos durar 5 minutos. Para as crianças, todavia, o tempo passa com bastante lentidão, graças à infindável novidade inerente à experiência infantil. Um só verão pode durar uma eternidade. E esta é a parte mais ou menos científica. Estima-se que aos 8 anos, uma pessoa tenha já subjetivamente vivido 2/3 da sua vida. Bom dia, e antes de mais nada, meus parabéns a todos os senhores que trouxeram um alento muito grande a ouvir falar de saudade e lembrar a belíssima canção Saudade. Eu não vou fazer pergunta nenhuma, mas vou fazer um breve comentário. Quando José Luiz fala sobre a saudade, e a palavra saudade, que pode estar em vários lugares, eu não sei se eu penso assim, ou talvez a minha experiência seja tão pequena para esse entendimento. Mas nós lá no Brasil usamos muito, saudade é uma coisa muito forte dentro de nós,
E já no nosso passado da história, parece que nós sempre ligamos a saudade ao nosso negro escravo que chegou e que tinha uma saudade imensa da África, tanto que uma das grandes doenças do negro cativo era, chamava o banzo, uma palavra que passou até para o nosso dia, e um banzo, ele não tinha vontade de fazer nada, ele ficava perdido, talvez envolvido na lazeira da vida, da miséria, que era às vezes uma lazeira não do mar que tinha atravessado, mas uma lazeira da terra que ficou para trás. Então, saudade entra assim e entra bem forte. E a saudade continua dentro da gente, né? Eu lembro, e agora é para o senhor Vila, a palavra saudade, uma das primeiras vezes que eu saí do Brasil, e foi exatamente para a Espanha, um voo que devia ser Açores, Madeira, não sei porquê, e fui parar em Madrid, eu passei um dia em Madrid e amei. E eu quis me escrever em espanhol para minha família, e eu queria a palavra saudade. E não havia... O que eu tenho? Você tem ganas, né? Mesmo cada onde estou, e tenho saudade de você, da distância. Então, a palavra era, tenho ganas de ti, né? De te retornar. Então, isso foi um dos primeiros impactos que eu senti de não encontrar saudade lá onde eu imaginei que ela estava, mas ela estava dentro de mim. Então, a palavra no espanhol ficou muito difícil. Às vezes, também a saudade... Eu tenho 75 anos e até na mesa que eu participei, eu disse que eu tinha saudade daqueles anos que eu vivi e poderia ter vivido melhor e lembro com saudade do que eu não fiz, né, que poderia ter feito. Então, eu tenho uma saudade também ancestral. Quando a primeira vez que eu cheguei na Ilha de São Miguel, nos Açores, em 1988, eu chorava muito, mas não era um... Eu fiquei muito emocionada daquele retorno. Não parecia a Lélia que estava retornando, mas como se era um regresso. Sempre, e até hoje, como se eu regressasse, porque eu sei que os meus tinham vindo daquelas ilhas e atravessaram o Atlântico em viagens de medo e de dor. Mas agora, nesse momento, eu tenho saudade do futuro. E quando eu entro no escritório, viu, Yara? Também é essa saudade que me acompanha quando eu abro alguma coisa, que eu vejo um retrato amarelado, um documento, uma foto, um escrutínio de contabilidade que pertence ao pai. Eu tenho também aquela saudade e aí eu fico pensando, se eu tenho aquela saudade do meu pai estar aqui comigo, eu tenho que também passá-la para o meu neto, para o meu bisneto, e gravo para ele no telefone, que mora em Roterdã, aquelas antigas histórias antigas da minha família. Eu quero que ele, daqui a 20, 30 anos, não esqueça que teve um dia uma avó. Então, eu tenho saudade daquele futuro que eu não vou viver. Essa é a minha verdade. Saudade do futuro de amanhã e saudade daquele passado que um dia passou. E a saudade continua sempre muito viva no coração da gente. É como se um ferro marcou aquele escravo no passado, o ferro da saudade marca a alma da gente. Muito obrigada. Ya máscara un poco. Lo primero, pedir disculpas por no poder hablar en portugués. Espero que el año próximo pueda hacerlo. Afonso Cruz nos recordaba que la letra Bet del alfabeto hebreo era la segunda del abecedario y que tal vez las letras hebreas se habían imaginado cuadradas para dar cobijo, para dar casa al resto del abecedario y al resto del mundo. En efecto, la letra Bet significa casa, y lo que es muy bonito y muy metafórico en la lengua hebrea es que escuela se dice Beit HaSefer, la casa de los libros. Y pienso que esta mañana, tan portuguesa y tan española y tan latinoamericana, y tan gallega y tan universal, Póvoa do Varzim es la casa de las saudades, es la casa del tango, es la casa de la moriña, es la casa de Joaquín y también
como no recordar desde aquel maldito 16 de abril que con muchas saudades a nuestro querido Luis Sepúlveda. Y nada, con cada día que pasa tengo muchas saudades de él y celebro que Poboado Garcim y las corrientes descritas sea la casa de todos nosotros. Obrigado. Bom, agora sim. Bom dia a todos. Eu quero agradecer, foi um momento muito especial. Eu sou cheia de saudades, feitas de saudades. Agora, saudade da minha família. E sempre tenho saudades, né? Eu falo com meu marido que os viajantes, aqueles que viajam pelo mundo e moram em muitos lugares, eles nunca estão completos. Sempre tem uma saudade. A gente nunca está com todo mundo que a gente ama junto. E a fala do José Luiz Peixoto me bateu aqui em mim e me moveu profundamente, porque foi muito sensível. Eu quero agradecer a todos, mas especialmente a ele. Sua fala foi muito sensível para mim. E quero fazer uma pergunta ao Afonso Cruz. Ele disse, é uma pergunta boba, mas eu anotei aqui e gostaria de perguntar. Disseste que a saudade nos impede de ver o agora, certo? Disseste. E eu gostaria de trazer, quando falaste isso, no momento que falaste, pensei, eu já senti saudade do agora, daquilo que eu vivo agora, nesse momento. Já senti saudade desse agora. E me ocorreu a ideia de que, será que quando temos saudade do agora, não é quando estamos sendo realmente felizes? E eu queria perguntar a você, ao senhor, se quando sentimos saudade do agora, será que podemos dizer que somos felizes? Não sei, é uma pergunta complexa. Eu acho que nós somos felizes, eu uma vez escrevi num livro, nós somos felizes quando já não sentimos os sapatos nos pés. E, portanto, é uma felicidade, acaba por comportar também uma espécie de esquecimento. Nós somos tolerantes ganhamos tolerância à felicidade. E desejamos muito determinada coisa, essa paixão depois acaba por esmorecer passado um tempo. Curiosamente, o mal não tem essa capacidade, nós não temos essa capacidade em relação ao mal. Eu costumo contar uma história que li de um escritor chamado Rolf Dobelli, e ele fala de um amigo que a determinada altura vivia perto da universidade onde lecionava, comprou uma casa de sonho nos arredores, com piscina, uma casa grande, etc. E, enfim, houve uma altura em que ele pôde então mudar-se, comprou a casa, mudou-se, e o que é que aconteceu na vida dele? Bom, é que passados 6 meses, aquela casa de sonho passou a ser uma coisa invisível, ele deixou de a ver e de sentir alguma felicidade quando entrava na casa. Mas agora que vivia a 30 quilómetros da universidade, todos os dias sofria com o trânsito, todos os dias, ou seja, não há dia nenhum em que ele se torne invisível e que nós o esqueçamos. E, portanto, é em relação à infelicidade que nós sentimos o peso do presente, quando nos magoa, quando nos fere, quando nos oprime, etc. E a felicidade, pelo contrário, é quase um pano de fundo em que nós vamos vivendo. E, em retrospectiva, por vezes, conseguimos perceber que éramos felizes e não sabíamos. A famosa frase do... Neste momento, confirma-me só, mas acho que já não há mais ninguém que queira. Ou há? Sim. Só queria perguntar o nome do livro quando chego ao escritório do advogado. Gostava de ler esse livro. Eu creio que esse livro está publicado em Portugal. Com o nome A Arte de Pensar com Clareza ou A Arte de Pensar Claramente, uma coisa qualquer assim. Ok, obrigada. Eu tenho mais uma pergunta,
ou melhor, uma resposta que acho que devia ser dada. Falou-se aqui muito de saudade e é preciso, quando se fala de saudade, também se fale, se combate este sentimento, porque parece que ficamos todos com muita saudade e não avançamos. Eu queria apenas dizer ao Moncho que, quando recebeu a resposta de que a pessoa não sentia os pingos da chuva, do telhado, que se deve responder a todos, e eu gostava de responder a todos da mesma maneira, que pensem, se não estava muito melhor na Suíça, se não tinha um futuro muito melhor do que tinha na sua terra. Eu acho que devemos sair daqui convocado com o sentimento que estaremos muito melhor depois da crise, depois do Covid, depois da invasão da Ucrânia, estaremos muito melhor. Era só isto. Evidentemente, tinha melhor vida, talvez na Suíça, que na sua terra, mas só posso dizer uma coisa, que a verdade desta razão que o coração não percebe. Acho que agora sim. Bom dia. Só mais. Eu só queria um desafio aqui ao José Luís Peixoto, que eu venho às correntes escritas já há muitos anos e uma altura, já não me lembro qual foi a edição, pediram ao José Luís Peixoto para ler o poema Éramos Cinco. E eu, todas as vezes que tenho saudades das pessoas que partem, próximas, amigos, ou eu lembro-me sempre, já tenho ido muitas vezes ler o Éramos Cinco. Eu não sei se seria possível pedir ao José Luís Peixoto para declamar o Éramos Cinco. Agora, falámos tanto de saudade que também estou a ficar um bocadinho comovido, ainda para mais, o Daniel falou do Lúcio, do Luís Púlveda, e a primeira vez que eu vim aqui às correntes de escrita foi há 20 anos, foi em 2002, e foi nesse momento que eu conheci o Luís Púlveda. E a última vez que estive com ele foi aqui neste palco, nós estivemos aqui. E realmente, não é, o que é que importa? Não é? Quais é que são as coisas importantes? As coisas importantes são estas, são as que nós depois no fim do dia, no fim de, não é do dia, no fim de muito tempo, quando fazemos as contas, porque nós, apesar de às vezes termos saudades do agora, nem sempre conseguimos ter essa clareza para identificar tudo aquilo que estamos a vivenciar. É enorme, não é? E às vezes precisamos dessa distância do tempo. Bem, vamos lá ver se eu consigo dizer este poema sem me enganar e sem também soluçar aqui muito. E depois acho que íamos embora. Pode ser? Depois a seguir dizíamos, olhem, gostemos muito, encontramos-nos depois aí, porque aqui as correntes também não são só a mesa, as correntes de escrita são depois todos os encontros que temos a seguir, antes, durante, e eu, como diziam política há uns anos, vou estar por aí, e portanto, havemos de falar. Mas na verdade esta coisa, porque, sabem, efetivamente esta palavra, as palavras... Uma coisa que eu não queria que ficasse daquilo que eu disse é que as palavras não são importantes. As palavras são muito importantes. E esta palavra, efetivamente, é certo que cada um de nós vê coisas diferentes nela, mas eu acho que todos vemos nela coisas que realmente prezamos muito. Então, esse poema diz o seguinte. Na hora de pôr a mesa, éramos cinco. O meu pai, a minha mãe, as minhas irmãs e eu. Depois, a minha irmã mais velha casou-se. Depois, a minha irmã mais nova casou-se. Depois, o meu pai morreu. Hoje, na hora de pôr a mesa, somos cinco. Menos a minha irmã mais velha, que está na casa dela. Menos a minha irmã mais nova, que está na casa dela. Menos o meu pai. Menos a minha mãe viúva. Cada um deles é um lugar vazio nesta mesa, onde como sozinho, mas irão estar sempre aqui. Na hora de pôr a mesa, seremos sempre cinco. Enquanto um de nós estiver vivo, seremos sempre cinco.
Muito obrigado. Muito obrigado. O José Luís Peixoto encerrou a mesa, portanto só me resta agradecer. Muito obrigada. Obrigada a todos. Até já.